rapaziada, beleza? Começando mais um videozão pra vocês aqui do canal. E bom, rapaziada, o videozão de hoje vai estar top demais. Tá finalizando, graças a Deus, aí o som da Saveiro. Vou estar pintando hoje uma cor aí que vocês vão ver, a cor que eu pintei. Rapaziada, eu acho que essa cor aí não vai ser definitiva. Vou estar pintando aí pra dar uma quebra de galho, rapaziada, porque eu vou ter que achar uma outra cor um pouco mais top pra deixar o som naquele naipe, beleza? Mas vou estar pintando e vou estar deixando aquele naipe ou a caixa de som para deixar topzera aí a caixa de som. Então já deixa o like e se inscreva no canal para dar aquela fortalecida para nós, beleza, rapaziada? É muito importante vocês se inscrever, deixar o like para estar motivando eu estar trazendo mais videozão para vocês, beleza? Então acompanha o videozão e acompanha o videoclipe de nós finalizando essa caixa de som, esse projeto que levou 2 dias para nós finalizar. Porque deu muito serviço, rapaziada. Pensa que serviço que deu. Mas vou estar finalizando hoje, beleza? Então segue o videozão. Tamo junto, é nóis. Então, rapaziada, eu trouxe hoje na casa do Ismael pra nós dar aquele talentão na caixa. Ó, o Canars aqui ajudando nós. Bicho velho trazendo uns tocão aí pra nós pôr na caixa. E vai dar serviço a caixona. Vamos passar um prime agora aí, né, tesão? O Ismael aí já vai fazer pra nós a mistura aí do prime, pra nós deixar a caixa daquele jeito. E então, rapaziada, se liga aí no videoclipe que eu vou fazer, pra vocês não ficarem escutando esse tch, beleza? Se liga o videozão top pra vocês. Então, rapaziada, a caixa ficou desse jeito aí, dessa cor, ficou top. Agora vamos lá na casa do Canars que pra nós estar montando e sub. Então, os filhos teu. Fartou força aí, Canarski. Se bate. Tá tudo alta? Tá. Fazendo inversão de roda agora aí, rapaziada. Nos 2 carros. E o sub lá ficou pronto. Já eu mostro pra vocês como ficou. Agora só vamos trocar as rodas aí. Então, rapaziada, a roda ficou desse tipo aí. Ficou esse azul bem clarinho, bem fraquinho, né? Mas pretendo trocar ela, colocar um azul mais forte, beleza? E pintei os dudos também de preto, também que achei que ficou bem legal. E assim ficou a caixona. Agora só falta as cornetas. E aí, show de bola. Essa verona tá aí, deixa eu ver, daquele jeito.
Vou tentar achar um azul dessa cor aí, beleza? Um azul ravena. Mas a caixona ficou nesse naipe, beleza, rapaziada? Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o videozão. Espero que vocês tenham gostado aí da caixa, rapaziada. Eu gostei bastante do resultado. Rapaziada, igual eu falei, é uma cor provisória. Pretendo mudar. Não finalizei 100%, rapaziada, porque faltou a tinta. E agora, no final de mês, estamos sem grana pra comprar tinta. Então ficou meio assim, rapaziada. Mas confesso que ficou bem mais melhor do que tava, com certeza, né? E agora só falta montar o somzão e debulhar nas playlists pra vocês aí, beleza, rapaziada? Espero ter gostado do videozão aí. Até o próximo vídeo. Não se esqueça, rapaziada, de deixar o like e se inscrever no canal pra dar aquela fortalecida pra nós, beleza? Tamo junto, até o próximo vídeo. Fui!